pá, tem que conseguir que tem. Mas na outra parte. Jorge! Ah, Jorge! Ah, Jorge! Jorge! Olha, depois tens que me pôr lá a mim também no vídeo. Eu vou filmar tudo. Fazer um vídeo de todos. Fazer um vídeo. Carla. Carlos! Olha também, Luísa, para aqui, Horácio. Ana! Olha aqui os bolinhos. Já filmei tudo, meu. Boa! Já filmei todos. Boa! Ah, Fatinha! Olha para aqui, querida! Olha! Castilho, olha para aqui! Olha o seu vizinho, eu quero ver o seu vizinho! Carlos! Carlos! Aqui! Aqui! João! Mário! Tudo! Tudo! Bem, vamos que isto vai para o Face! Vai! Tens que pedir a organização! Já estou a pedir! Já? Por isso é que estou a falar! Não estou a encobrir! Olha, Jorginho, agora vais-me filmar a mim, meu filho! Vá, toma lá! Pega neste filme! Ai, peraí, peraí! Tua amiga. Isso, é só filmar! Põe-te aqui, aí à frente, ficas mais gira! Ai, que pareces uma manequim! É! Exato! Está gira, muito bem. Está quieto. Vem pegar mais comer. Está muito bem. Só para ligar.